no café quando eu lá estava. Na voz tinha o talento dos pedintes, entre um cigarro e outro lá cravava a bica ao melhor dos seus ouvintes. As mãos e o olhar da mesma cor, cinzenta como a roupa que trazia. Num gesto que podia ser de amor sorria, e ao partir agradecia. São os loucos de Lisboa que nos fazem duvidar. A terra gira ao contrário e os rios nascem no mar. Um dia numa sala do quarteto passou um filme lá do hospital, onde o esquecido filmar.